spread the wealth, I spread the wealth. Estão trazendo o rei agora. Tem certeza de que Germain estará aqui? Sim, tenho certeza. Então o que estamos esperando? Vamos nos separar. Cobriremos mais terreno assim. Condenado. Messier Germain. É apropriado que vejas o renascimento da Ordem dos Templários. Afinal, estiveste lá em sua concepção. Messier de Lacerre. Eu tentei fazê-lo ver. A Ordem se tornou corrupta, se prendendo ao poder e aos privilégios precisos. Mas tu podes corrigir? É isso? Apenas matando o homem encarregado. Não, a morte de Lacerre foi apenas o primeiro estágio. Esta é a culminação. Povo, eu morro inocente. Senhores, sou inocente de tudo o que me inculpam. Espero que meu sangue possa cimentar a felicidade dos franceses. O rei é apenas um símbolo. Símbolos podem inspirar medo, e medo pode inspirar controle. Mas os homens perdem seu medo dos símbolos, como pode ser. Esta foi a verdade pela qual o direito divino dos reis não é nada mais que o reflexo da luz do sol sobre o ouro. E quando a coroa e a igreja virarem poeira, nós que controlamos. Já foi. Estás vivo.
preciso ir. Um bom dia para ti. Matai-o! Vai! Uma bela entrada. O que estás fazendo? Vai atrás dele! Não te deixarei aqui para morrer. Proteja o grão, mestre! Elise, é hora de ir. Eu cuido disso. Vai atrás do irmão. Pegai-o pelo lado. Elise! Não, troca! Mais deles. Eu cuido disso. Vai atrás. Impede. Mais deles. Não vai se escapar. Vai atrás, irmão. Morre, Zagora! Não vale a pena. Elise, espera! Estorvos! Traidor! Simpatizante! Conservador! Imbecil moderado! Moderado! Morre! És uma piada! Elise, acabou! Vamos! Não vão deixar eu fugir! Encontraram os minhocos! Droga! Ele está fugindo! Avança com força! Yes! Duas ideias antiquadas em moderação te matarão! Vazio. Ele deve ter ido a pé. Elise! Ele se foi. Droga! Nossa única chance. Não acabou. Nós acharemos outra pista. Não, não vamos. Achas que ele será descuidado agora que estamos perto de pegá-lo? Recebeste uma oportunidade de ouro para acabar com sua vida e te recusaste a pegá-la. Para salvar tua vida. Não cabia a você salvá-la. O que estás dizendo? Eu estou disposta a tudo para pegar Germain. Se não tiveres estômago para vingança, então não preciso da tua ajuda. Elise! Elise! Saudações, cidadão. Olá, Arno. Que, em nome de Deus, aconteceu na Place de la Révolution hoje? Germain esteve aqui. E eu sei qual é o seu plano. Tu tens que... Foste ordenado a deixar a investigação para outros. Sim, mas escuta. Sim, mas escuta. É este o respeito que tens pela Irmandade? Eu sabia disso. Eu disse a Mirabeau que tu eras obcecado por tuas vinganças. Foi por isso que eu me juntei à Irmandade. Sim, não foi porque compartilhavas nossos ideais ou senti um chamado para o serviço, mas por vingança. Por redenção. Chama do que quiseres. Desafiaste as ordens deste conselho repetidamente.
Perseguiste alvos sem permissão e desrespeitaste nosso credo a cada passo. Mestre Trenet? Diante destas ações, vejo que não tenho opções a não ser convocar uma votação pela expulsão. Mestre Bellier? Concordo. O que estás... Mestre Quemar? Concordo. Arnaud Dorian, estás condenado. Tua posição e título estão retiradas e estás exilado da Irmandade de Paris. Não estás falando sério. Escuta-me, eu sei o que o Germain está fazendo, eu posso impedi-lo. A decisão deste conselho é final. Te liberamos para ir. Brasserie Garçon. Isso foi noite passada? Sai já daqui, seu diabo! Mas eu... Fora! Já causaste problemas demais para uma noite. Certo. Vou tomar meu vinho de outro jeito. Vou te pegar, maldito! Corta aí o caminho dele! Te cortaremos e te eliminaremos. Pega aí pelos lados! A primeira coisa que farei será perfurar os teus pulmões. Ali! Tu não me despistarás! Haha, maldito! Flanqueai o maldito! Esperando, infeliz. Não sobrará nada de ti. Cansará. Continuai. Não me desculpe! Não virás
Foi ontem à noite. Talvez tenha deixado aqui. Ah, Jesus, tu de novo não. Não causaste dano suficiente ontem? Não, eu apenas... O relógio de meu pai, o viste? Não vi nada. Pode perguntar a um dos quatro homens com quem arranjaste briga. Idiota. Não faria isso, garoto. Cai fora, velhote. Cadê o teu chefe? Ah, merda! Não, volte já aqui. Para onde? O palácio! Eles estão no palácio! Muito obrigado. Eles vê. Tivesse. Pega tudo, rapazes. Melhor que pegar o pobre dos fazendeiros, não acha?
Teus dias vão se revolucionar. Será que eu não estou ouvindo coisas agora? Aqueles que nos opõem morrem! Pega, Caio! Parece que causaste uma bela comoção. O que posso dizer? Tu sempre foste uma péssima influência. Tu eras ainda pior. Thank you.
Eu quero os talheres. E agora, não achas bom que viemos? É o que parece. Não posso ir contigo, pai. Coragem, meu filho. Espere aqui. Eu vou voltar quando esse... Que diabos? Meu relógio, eu quero de volta. Me dá. Arnaud? Pareces acabado.
E tu pareces querer algo de mim. Que coisa para se dizer após desaparecer? Deixaste bem claro que meus serviços não eram mais necessários. Não, não ouses falar assim comigo. O que esperas que eu diga, Elise? Desculpa-me por não ter te deixado morrer. Perdoa-me por me importar mais com você do que em matar Germain. Pensei que queríamos a mesma coisa. Eu queria, era a ti. Não suporto o fato de que minha falta de cuidados levou à morte do teu pai. Tudo o que eu fiz desde então foi para consertar esse erro. E para impedir que aconteça novamente. Deves ter vindo aqui com algo em mente. O que foi? Paris está se desfazendo. Germain levou a revolução a novos níveis de depravação. As guilhotinas estão operando quase o dia inteiro agora. E o que esperas que eu faça a respeito? O Arnaud, que eu amo, não teria que perguntar isto. Tu és melhor que isso. Estou voltando para Paris. Tu vens? Tenho uma última coisa a fazer. Certo. Irei ver nosso transporte. Fica fora disso. Não sejas pego. G2A, compra e venda de jogos baratos. Link na descrição, hein?